Ele já nasceu com um talento e escreve desde bem pequenininho. Quer dizer, não cresceu tanto, mas ainda vai crescer muito como escritor. É o João, ele tem 11 anos de idade e já escreveu um livro, já lançou um livro e tem muito mais por aí. Tudo bem, João? Tudo. João, com quantos anos você começou a escrever? 4. Uau, 4 anos? Aliás, não, 6 anos, pra corrigir. E como é que começou essa história? Por que que você decidiu escrever? Porque eu gostava muito de escrever, gostava muito de ler. Aí surgiu essa minha ideia, eu fazia muitos episódios da floresta, com a minha tia, e assim acabou evoluindo. Qual a sua inspiração para escrever tudo isso? E também foi minha inspiração, foi minha mangueira, que tá aqui desde quando eu nasci. Foi muito legal, eu brincava que minha tia, quando eu chorava, fazia tolice pra minha mãe, ela dizia, lá nessa mangueira tem um portal mágico, só o pessoal da floresta pode entrar. Foi assim, também surgiu esse livro. A tia do João, a Terezinha, ou melhor, tia Tetê, embarcou nas aventuras dele desde cedo e ajudou a escrever suas histórias. Na minha floresta, isso é coisas de elfo e de líder. Vou acabar com essa história agora. Quando ele tinha um aninho, e foi tipo assim, por um acaso, porque ele ainda era muito novinho. Um aninho, eu cheguei aqui, por alguma razão ele estava chorando, que eu não sabia, e eu só o quis consolar. E fiz assim no pescocinho dele, mimimi, não chora, bebê. Aí ele parou de chorar, na hora, olhou para mim, pegou na minha mão e me levou para o quarto dele. E aí olhou para mim e disse, quem é você? Aí eu peguei e falei, eu sou um elfo. E aí começou a surgir a história do portal, né? Na mangueira, que tinha saído de lá e tal. E ele começou a criar em volta disso muitas coisas. Eu tenho vários colegas também, eu gosto muito deles, o Guilherme, eu prometi pra eles que eu ia falar o nome deles, então Guilherme, Gabriel, o Paulo Vitor, Gustavo, Rafael, Miguel. Então esses meus colegas também me ajudaram muito a escrever esse livro, o Pedro Ribeiro, eles me ajudaram muito a escrever, me influenciaram, né? Nem quando eu sabia jogar direito, eles me disseram, vamos, não vamos. E isso que é legal, né? A gente tem vários amigos para ajudar a gente. Nesse livro fala isso. Temos que ter vários amigos para ajudar a descobrir as coisas. Eles me fizeram isso. Coisa que amigo faz mesmo, né? E amigo serve para isso, né? Para ajudar. Nos próximos livros que eu fizer, eu vou botar um pouquinho deles. Né? Vai ser um personagem. Legal quando você vê que o trabalho que você fez de estimular essa criança a produzir foi muito bacana. E melhor ainda quando você vê que outras pessoas, outras crianças se estimulam a fazer, a criar a coisa. Já vou lançar em novembro o segundo livro, que é A Bruxa que Queria Destruir o Natal. Meu primo também, né, de inspiração, tá inspirando a mim para fazer o livro dele, né? Muito legal o livro dele, nós já lemos. Tá faltando algumas partes corrigir, mas eu tenho certeza que final do ano eu tô louco que isso aconteça para ele lançar o livro dele junto comigo. Aí, essa inspiração que eu gostei muito, ele se inspirou em mim para fazer o livro dele. Isso que é muito legal. Como é que você faz para criar suas histórias? É imaginação. Quem não tem imaginação não dá pra criar história, mas quem tem... Você não precisa sair do chão, é só usar a imaginação. E ele se inspira também em coisas, ele adora teatro, né? Adora ler. Então ele se inspira no que ele vê e leva pra floresta, né? Quando eu chego lá, eu crio na hora, né? Penso um pouco. Quando eu penso, vamos fazer esse episódio. E a sua família? Te apoia? Como é que eles lidam com isso? Muito bem, né? Minha mãe também é ótima, minha avó é professora e a minha bisavó também, o meu pai também, que é excelente pai e
me ajudaram muito, me influenciaram muito a conseguir a fazer essa história. Eu fui com a minha prima para o Rio de Janeiro, né? Minha prima pequenininha, Maria Helena, tem 5 anos. Aí eu fui com ela ver várias peças. A segunda, que foi ela que pediu, foi a Galinha Pintadinha. Foi muito legal a peça. Eu pensei que eu não ia gostar, mas acabei gostando, né? E é assim. E eu tenho uma alma assim de criança, né? Que criança tem que ter alma, né? De criança. E quando eu fui ver essa peça, eu fiquei com uma alma de criança de 4 anos. Foi assim que eu adorei a peça. Você falou de ter uma alma de criança, né? Tem muita gente que cresce e esquece esse lado de criança, que imagina, que cria e tal. Por que que é importante? Fala para as pessoas aí, dá o seu recado. Por que que as pessoas têm que ter uma alma de criança? Se vocês não tiverem lado de criança, encontrem. Encontrem esse lado de criança que vocês têm, que tá por aí. Tá por aí. Então, tentem encontrar. A sua criança é rica. E ela pode ser muito grande, o que ela quiser. Olha para isso. Você vai estar ajudando a ser um ser humano integral, melhor, mais desenvolvido, bom, fazendo sua paixão, fazendo o que gosta e sendo feliz, que é o que todo mundo quer para os seus filhos. Ser criança é a melhor coisa que tem na vida, né? Ser criança é a melhor coisa que tem para brincar, para curtir a vida. E se te machucar, continua. Vai em frente, vai em frente. Não esqueça esse lado de criança. Continua a ter essa alma de criança. Qualquer pessoa pode entrar nessa floresta encantada? Pode. Mas qualquer pessoa, não. Só pode entrar quem tem imaginação. Eu posso conhecer essa floresta encantada? Posso ir lá? Se você tiver imaginação, pode. Eu acredito. Vamos lá, então? Vamos. João, você falou com o Elfo, né? Eu posso entrar mesmo, pode. Né? Pode. Então, ó, o João e o Elfo me deram permissão pra entrar. Então, eu tô indo pra Floresta Encantada e até mais. Tchau.